Se você busca uma oportunidade de voltar a estudar, essa é a sua chance. Estão abertas inscrições do EJA, Educação de Jovens e Adultos do SESI. O EJA abrange desde o primeiro ano do ensino fundamental, da antiga primeira a quarta série, vai no ensino fundamental de quinta a oitava série e até o primeiro ao terceiro ano do ensino médio, que é o antigo primeiro ao terceiro colegial. O EJA é composto por 3 módulos, sendo o Programa de Alfabetização, o novo telecurso Ensino Fundamental e Ensino Médio. As inscrições seguem até o dia 31 de agosto. Os de primeira a quarta série, que é o nosso programa de alfabetização intensiva, é quem não teve a oportunidade de estudar lá na época, né, da sua idade de escola e que agora tem essa oportunidade. Nós temos 2 turmas, né, de alfabetização que corresponde de primeira a quarta série. Esses são todos os que tiverem interessados, que não tiveram oportunidade e que são maiores que 16 anos. Do ensino fundamental, que a gente tem a educação à distância com o programa Novo Telecurso. O ensino fundamental corresponde de quinta a oitava série. Quem que pode participar? Quem também não teve aquela oportunidade, venha nos procurar, que faz esse novo telecurso, ensino à distância, ensino fundamental, que corresponde de quinta a oitava séries. E do ensino médio também, quem não fez essa escolaridade pode estar nos procurando, só que do ensino fundamental tem que ter 16 anos, o ensino médio tem que ter 18 anos. Bom, as inscrições já começaram e seguem até quando? As inscrições começaram dia 1º de agosto e vão até 31 de agosto. E sempre será assim, fevereiro e agosto, sempre será época de matrícula na EJA, na Educação de Jovens e Adultos. Qual é a documentação necessária para a realização da inscrição? A documentação necessária é sempre o xerox e o original do SIC, do RG, da carteira de trabalho, que esteja vinculado em alguma indústria, mas também não é só para funcionários da indústria, pode ser da comunidade em geral. E até quem vai fazer o ensino médio, eu preciso do certificado do histórico da 8ª série. Para mais informações, os interessados devem procurar a Secretaria da Escola SESI pelo telefone 3382-5836.